Às vezes, se perder é necessário para se reencontrar. Se você não gosta de alguma coisa, mude. Se você não gosta do seu trabalho, saia. Se você está procurando o amor da sua vida, pare. O amor estará esperando por você quando você começar a fazer as coisas que você ama. A vida é simples, então não complique. Aprenda a apreciar o que você tem, o que você faz e o que você se tornou. E quem está ao seu lado. Salve, The Monsters! Voltei aí pro canal da APTV. Vocês estavam com saudade, né? O pessoal pediu aí. Tô aqui de volta. Então é nóis. Vamos começar um treino aqui insano no Parque Taquaral, que fica aqui em Campinas. Pega a visão. Esta é a sua vida, faça o que você gosta de fazer e faça com frequência. Sempre acredite em você, ouça e siga o seu coração, confie na sua intuição. Saiba que você pode. A vida é curta para você não viver os seus sonhos. Algumas oportunidades só aparecem uma única vez. Então agarre. Reconheça suas próprias capacidades. Sonhe e seja atrevido. Ouse fazer o que você tem medo. Mantenha a fé e lembre-se que tudo é possível se você ao menos acreditar. Abra sua mente, braços e coração para as coisas. Estamos unidos nas nossas diferenças. Importe-se, compartilhe. Inspire, viva e ame. Saiba que você pode. Reconheça suas próprias capacidades. Sonhe e seja atrevido. Ouse fazer o que você tem medo. Mantenha a fé e lembre-se que tudo é possível se você ao menos acreditar. Bom, galera, esse aqui foi mais um treino aqui no Parque Taquaral, que fica em Campinas.
A gente mandou um treino aqui rápido, mais para mostrar mesmo o retorno pro canal da ABTV. A gente tá com vários projetos em mente aqui para vocês e agora eu vim para ficar mesmo, galera, sem zoeira. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, se vocês querem ver mais vezes aqui no canal, se inscreve no canal, deixe seu like, curte aí que vai ajudar demais o canal a crescer. E vamos vir aqui para somar com vocês, para mostrar um conteúdo mais da hora. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, valeu e fui!